gente, bom dia, boa tarde, boa noite, sejam bem-vindos a mais um vlog aqui do canal. Mas antes desse vlog começar, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo, comenta, compartilha e me segue no Instagram, vai estar aparecendo bem aqui na tela e também vai estar na descrição do vídeo. Então, gente, eu já tinha falado pra vocês que ia chegar uma coisinha nova aqui em casa que eu ia mostrar pra vocês, né? Não vou fazer um vídeo específico pra essa coisa, porque eu não vou conseguir fazer um vídeo específico pra mim ficar só falando disso, talvez fique demais, sabe? Você viu no comecinho que eu gravei um pouquinho de Jarinho abrindo, né? Deles abrindo as coisas. Eles começaram a abrir, depois eu fui ajudar, né, gente? Porque tem que tirar o isopor de baixo dessa coisa. E eu vou gravar pra vocês o que foi que nova conquista aqui pra casa, tá? Provavelmente pelas imagens do começo, você já deve estar imaginando o que é. Mas mesmo assim eu vou virar a câmera pra mostrar pra vocês direitinho. Tá aí, gente, nossa mais nova conquista. Uma geladeira nova. Pra quem acompanha o canal já sabe que a gente vivia reclamando, entre aspas, da nossa antiga geladeira, por conta dela ser antiga, né? Então, nossa, não, nossa antiga não, nossa geladeira. Nossa geladeira. Nossa. ela tava dando muito trabalho, gente, por conta por ela ser antiga. Ela tem quase a minha idade. Então ela tava dando muito trabalho. Quarta da semana a gente tava tendo que lavar. E também dependia muito do clima. A borracha dela já não tava mais tão legal. Alimento. E a gente tava perdendo muito alimento por conta da geladeira, gente. E a gente conseguiu uma. De duas portas, gente. Acabaram de vir deixar, né? O moço explicou que tem que deixar 2 horas, né? Pra ligar, não. Só ligar daqui 2 horas. Só que não vai ser ligada hoje. Só vai ser ligada amanhã. Porque mãe provavelmente vai comprar uma extensão ainda. Porque aqui, gente, nessa, onde a gente mora, tem 3 tomadas na cozinha, né? Tem um aqui no fogão. Aí tem outra ali no forno e tem essa daqui que fica na nossa antiga geladeira, que ainda é nossa. Aí ela fica só na geladeira. Então a gente vai ter que provavelmente puxar uma extensão pra cá, sabe? Vai ter que passar pelas telhas, provavelmente assim, pelos pau da telha, né? E, gente, quantos litros? Que eu esqueci já. 340. Trezentos e trinta e quatro litros. É 334 litros, gente, da marca Consul. E o principal problema, gente, da nossa antiga geladeira é porque ela é uma geladeira bem grande. Bem grande mesmo, porque ela é de 320 litros. Só que o problema é que o congelador foi muito mal projetado, então o congelador é muito pequenininho. Mas olha o tamanho desse aqui, ó. É daquela geladeira, gente, que não cria gelo. Então, aqui tá o congelador, aí a porta. E aqui é a parte de baixo dela. Aí tem o negocinho que é digital. Aquela ali é pra a placa fria. É. Que faz gelo também, só que é só aquela capinha, só pra gelar as coisas de baixo. E ali tá explicando sobre um negocinho vermelho que tem ali, que a gente até leu no manual. E também veio aqui, ó, um manual, né? O manual, os cuidados, essas coisas que eu vou ler depois. Aí veio 2 coisinhas de ovo, que no caso a todo dão 12 ovos. E uma bandejinha de gelo. E é isso, gente. Foi essa. Aí a gente aqui tá só ajeitando mesmo pra poder guardar essas coisas aqui de mãe, né? Do tripé, que o tripé ficava aqui. Pra gente arrumar um jeito de guardar aqui. A gente tá vendo aqui como é que vai ficar as coisas aqui de casa. Mas, gente, ela fechada, ela é assim. Ela é praticamente do mesmo tamanho da nossa, assim, de altura, sabe? Ela é um pouquinho mais alta, um pouquinho mais larga, mas é quase a mesma altura.
bom, gente, por aqui tinha outro dia. Fiz meu pãozinho, né, que vocês viram aí. E outra coisa, mãe foi pro posto por conta do caroço dela. A gente achava que tava sem médico por aqui. A gente achava que só ia voltar médico em abril. Porque antes da série da escola, eu tinha passado lá na escola e perguntado, né? Aí me falaram que só ia ter médico em abril, lá pra abril. Mas aí a gente descobriu hoje que tem médico lá. Aí ela foi lá, pediu pra Jarinha ir lá com ela. Então provavelmente eu vou fazer as coisas aqui sozinha, gente. Por quê? Porque ela vai pra lá, vai passar pela triagem ainda. E o médico só chega 9 horas, gente. E agora são 7h30 em ponto. Então hoje eu vou ter que fazer, lavar os pratos, né, como sempre. Fazer um bifezinho ali que me tirou. Eu acho que aqui dentro, gente, do forno, né, tem uns pedacinhos de frango de ontem, né, do que eu fiz. Que eu fiz coxinha e asa do frango. Ainda tenho ali assado. Vou ter que fazer arroz, vou ter que fazer feijão. Porque o feijão azedou, gente. Eu fervi ontem à noite, mas azedou. É isso que eu vou ter que fazer. Mas agora mesmo, por enquanto, eu só vou comer primeiro. Essa geladeirinha linda ali atrás. E, gente, depois eu vou tentar mostrar pra vocês como ficou a organização aqui da cozinha. Porque a gente mudou algumas coisas, né? Porque o tripé ficava ali no lugar da geladeira. Só que aí não pode ficar mais, né? Até porque não cabe. E também o balde ficava ali embaixo, né? O coisa ficava aqui, nesse bequinho ficava o bujão. Mas agora não fica mais. Mas eu vou tentar mostrar pra vocês já já, tá bom? Como é que fica? Eu só vou comer agora primeiro. Como eu disse, eu vou mostrar um pouco como ficou a organização agora da cozinha. Não mudou muita coisa não, gente. Só algumas coisinhas que a gente teve que mudar do lado da geladeira, né? A geladeira ficou nesse canto, que era o do tripé. Aqui em cima, a mãe colocou essa bacia laranja com tampas. É, porque não tem outro lugar pra colocar, né, gente? Que é onde a gente gosta de colocar as tampas. Inclusive, eu não sei daqui... Ah, a forma tá no forno. Nossa, esqueci disso. Aí aqui tá o kitzinho de bacias que a mãe tem. Todas as outras bacias estão aí dentro, tá, gente? Até hoje a gente não usou essas bacias. Aí aqui em cima do armáriozinho, a mãe colocou a forma redonda dela. A panela de pressão vermelha e o cuscuzeiro. E aqui, gente, era onde ficava o bujão, mas aí o bujão não cabe mais aqui dentro. Aí aqui tá só esse pacote, essa sacolona das pipocas. Aí aqui ficava o balde da cozinha. Aí ontem a gente tinha até colocado o balde da cozinha pra cá, ó. Só que aí fica muito ruim de abrir a porta, de abrir o forno. E a gente vai ter que ficar abrindo o forno, gente, por conta que a gente colocou as panelas aqui dentro. Como a gente jogou muita panela fora na faxina, ficou pouca panela, né? Aí tem essas panelas aqui que estão limpas, essas daqui é limpa. Aí tem panela de óleo aqui dentro também. As outras panelas estão sujas lá fora, se não tá aqui em cima do fogão. Que, inclusive, gente, eu tenho arroz aqui que tá azedo, aí eu vou ter que jogar fora. Porque o arroz que a gente fez ontem, a gente já misturou com o de ontem. Então, já imaginei que ia estar azedo. Aqui eu fervi água, coloquei o feijão dentro. E, gente... O bujão ficou aqui embaixo da mesa, né? E o balde de água também ficou aqui embaixo da mesa. Pra não atrapalhar tanta gente. E o tripé. O tripé, gente, tá aqui. O tripé a gente vai nem usar mais, eu acho. Ele vai ficar aqui fora. Eu tô vendo se eu vou deixar aqui, se mãe vai querer. Dependendo se mãe não for querer, eu vejo se eu faço alguma coisa pros gatos, né? Pra eles poderem ficar brincando lá em cima. E ali ficou todos os isopor. Pra gente jogar no lixo, gente, por conta que depois da faxina a gente encheu o tambor lá da frente de lixo. Então a gente não tem mais onde colocar esse lixo. Então, hoje é quinta-feira, tá, gente? Hoje é uma quinta-feira, dia 15. Aí, todo sábado, os trabalhadores daqui, né, da empresa, pegam um trator, pegam todos os lixos de todo mundo, colocam lá na beira da pista, aí o caminhão do lixo passa e pega. Então, o corro já tá cheio lá, o trator não... A dorna já tá cheia, então não tem mais o que colocar lá dentro. Aí tem esses isopor que foi o que veio na geladeira. E o nosso lixo também, a gente tá só empilhando o lixo aqui. E é isso, gente, eu vou lavar os pratos agora, mas eu não vou gravar pra vocês, não. Aí depois que eu lavar os pratos, eu já vou logo tentar desgrudar o bife, né, que tá até aqui em cima, gente. Aqui foi água que pai e Jarin pegaram um tonte. Aí tá até aqui em cima, ó. Só teve pouquinho bife, mas ainda tem... Ainda tem, como é que fala? Esqueci o nome. Tem asinha de frango ainda no forno. Aí é provavelmente o frango que vai comer o menino. Aí essa carne aqui eu vou fazer pra gente, né? Pra pai, não sei. Depende do tanto que tem. Mas acho que dá pra todos... Pra
pra gente, assim, tipo, eu, mãe, Jarin e pai comer. Mas é isso, gente, ela tá aqui fora, sabe, porque, enfim, eu não sei o que. Dá um medo desses gatos pegar, mas eu vou deixar assim, ó, pra eles não mexerem, porque se eles mexerem, eu escuto. Porque eu vou lá dentro agora, e depois aqui, lá dentro pegar as panelas, né, pra jogar fora do arroz azedo. E depois aqui eu vou lavar os pratos, mas aí, como eu disse, eu não vou gravar. Só vou gravar na hora que eu for ajeitar o bife. Gente, voltando aqui, a carne não deu pra... Tá... Pois é, agora, né, pra... Acho que ela já vem cortada em bife, aí... Não deu, porque ainda tá congelada. Aí eu deixei lá dentro da água. É, o arroz, eu lavei um arroz aqui, gente, ó. 4 copinhos de arroz. A gente tá lavando esse arroz por conta que ele, sei lá, ele tá com a aparência de que vem sujo. O feijão também eu já escorri a água. E, ó, gente, cresceu bastante. Não sei se vocês estão conseguindo ver, que eu não tô conseguindo ver a tela do celular. Mas cresceu bastante, aí eu tirei a água. Vou cortar a tempera aqui pra poder fazer o feijão, né? Poder refogar o feijão. E hoje o feijão dele vai ser feito só nos temperinhos mesmo. Não vai ter carne nem nada dele. E também coloquei uma aguinha de arroz ali pra esquentar, que eu acho que já tá quase quente. O tempo que ela vai esquentando, o tempo que eu vou cortando esses temperinhos aqui, gente. Porque eu só vou cortar mesmo pimentão, cebola, pimentinha. E o alho já tá cortado, né? Então eu só vou depois refogar tudo no feijão. Vou refogar todo no feijão. Colocar os temperinhos secos que a gente tem ali. Menos o sal e o corante, que a gente não usa o corante. O sal só depois que coloca. E depois vou colocar na pressão, gente. E esperar cozinhar. É o mesmo processo de sempre, você já até já conhece. Voltando aqui, gente, já cortei todos os temperos, vou colocar o arroz aqui. Vou colocar o arroz, que a água já tá saindo muita fumaça. E eu só coloquei o mesmo de sempre, né, gente, vocês sabem, né, o arroz, que é só sal, óleo, e acho que eu botei do Guedes dessa vez. Coloquei uma água pra esquentar, né, ali, gente, pra poder ser mais rápido de cozinhar o feijão. Vou pegar a panela de pressão, colocar aqui embaixo, deixar meio aberto, e fechar derrama. É, vou pegar a panela aqui, né? E, gente, acho que vocês perceberam que eu cortei uns temperos bem grandão dessa vez. Eu não tenho costume de cortar uns temperos grandão. Só que é, toda vez eu ficava cortando uns temperinhos pequenininhos quando eu ia fazer feijão. Aí mãe foi e falou: calma, não precisa cortar pequenininho não, por conta que vai na pressão. Como vai na pressão, acaba desmanchando. Desmancha que a gente nem vê mais o tempero. Né? Então não tem necessidade de eu estar cortando o tempero bem pequenininho, não. E como eu disse, gente, eu vou fazer o processo de sempre. Vou refogar os temperos. Depois eu jogo o feijão. Aí depois eu jogo esses temperos secos que a gente tem aqui. E depois eu jogo a água e coloco na pressão. Que é o mesmo processo que você já conhece, né? Eu não ia refogar os temperos. Não ia. Eu só ia colocar tudo junto e botar na pressão. Só que, gente, não sei porque me dá agonia quando eu faço feijão sem refogar o tempero. Eu acho que fica muito estranho, então eu prefiro... Acho melhor refogar, porque eu acho que fica até um pouquinho mais gostoso. Tá, gente, é que eu coloquei pra escorrer assim. Colocamos nossa guarda agora no forro. E é no forro do fogão, tá, gente? Que estamos guardando. Que a gente não usa mesmo. É, pra poder secar bem, né? Pra como fica um lugar fechado, não acabar morfando alguma coisa, sabe? Se ficar com água. Então por isso que eu deixei elas assim escorrendo. Já tem mais prato aqui pra me lavar.
Agora eu vou cozinhar esse bife aqui, gente. Eu não lembro se esse bife, ele já vem tudo cortadinho, pequenininho. Ou se ele vem um bife grandão que precisa ser cortado. Eu vou ver isso ainda. Não sei, né? Mas eu acho que, se eu não me engano, ele vem um bife bem grandão. E a pessoa tem que cortar em casa, né? Então provavelmente eu vou ter que fazer isso. Ele vai ser frito, tá, gente? Eu até pensei em cozinhar ele. Só que eu não tá afim de cozinhar, não, pra falar a verdade. Então eu só vou cortar ele mesmo, temperar com corante, pimenta do reino, um pouquinho de lemon pepper, sal, alho e talvez um pouquinho de sazão e coloque pra fritar. Talvez eu faça só isso. Mas eu vou tentar desgrudar ele aqui, né? Eu acho que ele já tá bom, já pelo menos por fora, né? Por fora ele tá bom já, mas vou tentar aqui. Bom, gente, não sei se vocês vão conseguir escutar bem, né, por conta do barulho da pressão aqui. Tem uns 3 minutinhos que ela acabou de pegar a pressão, então eu vou deixar mais, sei lá, uns 10 minutinhos aí. Né, tanto que, por nós, gente, por conta que, né, o feijão já tem colocado na água quente. E coloquei a água quente também pra colocar na pressão. Aí, gente, eu pensei muito em colocar, em fazer o bife cozinhado. Eu ia fazer ele cozinhado, eu até pegar outra panela pra gente fazer ele cozinhado. Só que eu acho que eu não vou fazer cozinhado, não, porque das últimas vezes que a gente teve bife aqui em casa, ele fez cozinhado. Então eu vou fritar dessa vez. É, e eu só vou colocar mesmo pra fritar, gente. O arroz já chega, tá? Ainda tem bastante água aqui no arroz. Eu vou até dar uma olhadinha pra ver se ele precisa de mais água. Mas acho que não, talvez precise um pouquinho, né? Talvez precise. Mas é, gente, depois que eu botar esse bife pra fritar, eu quando vou baixar a comida, mesmo depois que estiver pronta, né? Como vocês já sabem. Mas se aparecer outra coisinha, eu venho aqui mostrar pra vocês, né, gente? Aí, como eu disse, gente, o bife, eu coloquei o bife, dentro do bife eu coloquei sal, um tiquinho de sazão de carne, botei lemon pepper, pimenta do reino, corante, alho, acho que eu falei tudo, já que eu coloquei. E foi isso, gente. Vou colocar pra fritar ali, esse fogo aqui, gente, ele é meio chato, porque ele faz muito barulho. Gente, eu não liguei a rede do like, agora que eu vi. Ah, já foi. É, vou colocar todos os panos assim, né, até que eu diminuir. Nem esperei dar uma entrada do tempero no bicho. Não sei nem se tá bom de sal. Mas, gente, eu nunca sei se a carne tá boa de sal, só eu vou colocando a foto mesmo. E depois, já que a gente come, a gente vê se falta sal ou não. Mas é isso, gente. Agora eu vou só esperar o almoço ficar pronto pra mostrar pra vocês. Gente, eu vou esperar o almoço ficar pronto, né? Mas eu queria mostrar uma coisa pra vocês antes. Eu espero que daqui dê pra ver. Ali, ó, gente. Isso aqui. Aqui, gente, é só a pontinha do melão pepino. Ele tá enorme. Essa folha seca que tá por cima dele, acho que é pai que coloca, que é pra não queimar do sol, sabe? Mas ele ainda tá verde. Ele não abriu nem nada. Então, ele tá verde aqui, ó. Isso daqui, gente, ó. Essa bolotinha que parece um desenho de melancia, na verdade é melão pepino. E agora sim, gente, eu só vou esperar o almoço ficar pronto agora. Gente, eu resolvi conversar aqui com vocês, né? Porque eu quero conversar. E o feijão ainda tá no fogo, só tá só o feijão no fogo. É, primeiro, eu acho que o lugar onde eu fritei o bife, acho que era óleo de peixe. Na hora que eu coloquei, gente, pra fritar, eu não senti o cheiro de peixe. Eu só senti na hora que eu começar a fritar mesmo a carne. Isso começou a sentir um cheiro de peixe. Não sei se era peixe que me tinha fritado lá dentro. Eu sei que se foi peixe, já era. Já fritou a carne. É, a gente não gosta de fritar nada em óleo de peixe. Só peixe mesmo e pronto. Outra coisa.
A geladeira não vai ser... Acho que talvez ela seja ligada hoje, porque talvez mãe vá comprar uma extensão nova pra ela, né? Porque, como eu disse pra vocês, aqui em casa, na cozinha, a gente tem 3 tomadas. Só que todas as 3 ficam ruim de colocar a geladeira. Aí, provavelmente, a gente tem que comprar a extensão pra poder passar assim, pela telha, né? E pelo telhado e chegar na geladeira. Porque aqui em casa, a gente tem 2 extensões. Tem uma que a gente usa pro tanque, que é pra quando a gente vai lavar roupa, né? Que a gente puxa aqui pra fora. E outro que é uma extensão velha já, que mãe ainda usa, que mãe até hoje remenda ela. É muito errado ela fazer isso, eu sei. Ela ficar remendando as extensões. Que ela usa pro ventilador dela lá no quarto. Por quê, gente? Lá no quarto ela não tem tomada. Lá no quarto dela só tem só as tomadas de luz, sabe? Que é a que liga a luz dela, do quarto dela, e aquela liga a luz que tem lá de fora, gente, aqui atrás de casa, a gente colocou a luz porque era muito escuro quando a gente mora aqui, então a gente preferiu colocar uma luz lá pra trás, sabe? E não tem nem tomada, então ela puxa essa extensão da sala pro quarto dela pra poder ligar o ventilador. Eu acho que, gente, era só mais que eu queria falar. Mãe, já são 9 horas, mãe até agora não chegou, então provavelmente ela deve estar... Vai passar pelo médico. Já ali tá com ela, já por causa. Pra ela não ter que vir só. Pra ela não ter que vir em pé, né, gente? E eu acho que é isso, gente, por enquanto. Agora eu vou. O feijão, gente. Ah, outra coisa, o feijão. Eu sempre falo que é só isso, mas sempre tem mais. O feijão, eu coloquei de novo na pressão. Eu tirei da pressão, mexi e coloquei de novo na pressão, porque. E coloquei mais um pouco de água também. Coloquei na pressão porque ele ainda tava meio duro, sabe? Então só desliguei mesmo só pra mexer, porque os caros de baixo, como vocês sabem, ficou mais moles e o de cima ficou mais duro. Então eu mexi, né, pra poder cozinhar, cozinhar por igual. Então é isso, gente. Daqui a pouco, quando o almoço ficar pronto, eu vou mostrar pra vocês. Só vim aqui só conversar com vocês, porque como tá só eu e os meninos aqui em casa, aí eu tô muito calada, sabe? Que geralmente eu e mãe ficam conversando, então eu queria conversar um pouquinho só pra mim poder... falar mesmo um pouco com vocês, né? Já tava querendo conversar sobre isso. E conversar sobre a geladeira, né? E também pra poder falar um pouco, né? E é isso, gente. Daqui a pouco eu volto pra mostrar o almoço pronto pra vocês. Bom, gente, o almoço ficou pronto. É um arrozinho branco, normal, né? Como sempre, como todo dia. Feijãozinho também normal. Ficou bem branquinho, gente, o caldo desse aqui. Não sei por quê. Não sei, mas ficou branquinho o caldo dele. O bife, né, como eu disse, eu acho que eu fritei em óleo de peixe, eu não sei. Que tá com um pouquinho de cheiro de peixe, eu espero que eu não tenha fritado de óleo de peixe. Porque, isso é uma coisa que eu não gosto de... Que eu não gosto muito é de peixe, né? Eu espero que não. Mas é isso, gente. Amanhã ainda não chegou do posto, né? Se eu lembrar em um próximo vlog, eu falo o que foi que aconteceu, né? Se ela puder permitir. Eu falo pra ela o que foi que isso se sucedeu, né? Se ela foi atendida, se não, se ela passar algum remédio pra ela, alguma coisa do tipo, eu falo pra vocês. E eu acho que eu ia falar outra coisa, gente, só que eu não vou lembrar. Não sei. Mas é isso, gente. Agora eu vou terminar esse vídeo aqui, vou editar. Ah, o que eu falo pra vocês, gente, tem mesmo frango ali no forno ainda, que eu fiz ontem, né, no último vlog. Então eu só vou esquentar e dar de almoço pro menino. E é isso, gente, eu só vou terminar agora de editar esse vlog. Vou salvar ele. E aí, enquanto ele for salvando, eu vou lendo as instruções, né, de uso da geladeira, né? Que é sempre eu que leio essas coisas. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Se você quiser me ajudar a ser monetizado algum dia aqui no YouTube, é só deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo. Comenta, compartilha e me segue no Instagram, né? Tá aparecendo bem aqui na tela. Gente, faz tudo isso. É de graça, tá? É de graça. E é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog. Tchau. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.